Carlito Mau senti grasa ida husina ima Roma wa hira rei no bensa Papa Francisco ne limang no ain iha aeroporto internasional Nicola Lobato kumorodili. Funcionário do Serviço de Transporte Aéreo de Dili, Rússia município Bubunaru Haktuir, da Labare, Kare Papa Francisco e Vaticano, no visita na São Seluk, Maibê, Tinangne, nessa graça Idebania, onde bença ba Papania Limang, no Rei Papania Ain, mas que retan impedimento Rússia parte segurança Vaticano no Timor. Carlito Mau sente contente no Ramono Matangwen, tamba memória nebenia retan sila acontece tan e a tempo, Turmai. Quando hira, retan amba para Liujano Oin. Vidal Fernandes, no dor funcionário do Serviço de Transporte Aéreo de Timor, expressamos de sentimento contente e se cumprimenta Rei Papania Liman. Momento né, ao serviço dela, de repente, Santo Padre tu, Santo Padre, vou lá, meu doutor, para o seu terço, ao mesmo tempo, assim, né? Né, ao orgulho teves. Tambo Santo Padre, mas ao seu, a mim, sano lure sin hat, ao runo lure sin hat. Se eu sim terço, ao mesmo tempo, assim, né? Meu Santo Padre, foi bem, foi bem, escolto, foi bem, ao. E a visita Papa Francisco durante Lorontolo e Dili será ni barak makaturu entusiasmo ho sentimento profunda balu hamono matangwen ho di husu bensão Moris. José Araújo, Domingos Trindade, Bartetelli.